do Colégio Nosso Velho. Hoje, prazerosamente, estamos com a culminância de trabalhos contextualizados, vindo das diversas etapas de aprendizagem na sala de aula, e hoje se concretiza com um trabalho, um foco bem palpável, bem material, né? Então é um momento muito prático dos alunos, onde eles vêm realmente mostrando o que fazem com a arte, o que fazem prazerosamente, o que fazem a partir de todos os dados científicos que eles absorvem durante o tempo na escola. Então nós estamos no finalzinho da etapa já desse ano, mês de outubro já iniciando, e comemorando 89 anos, né? Um dia também para o público religioso é o dia de Santa Terezinha, que é padroeira da nossa escola. Então a gente está num espaço de graça, num momento de graça realmente com os alunos, onde eles estão realmente mostrando o que fazem no dia a dia. Meu nome é Gabriel e eu sou do primeiro ano. A gente está apresentando sobre culinária italiana. É Rafael, Arthur e Gabriel. A gente vai falar sobre pizza, lasanha e espaguete. Aí você pode ver aí que tem a calabresa, frango com catupiry, napolitana, a portuguesa está no forno e ali a marguerita. Nosso grupo representa a culinária italiana, que a gente vai falar sobre as influências que ela teve no Brasil e também os seus temperos, seus gostos. Sou do nono K, o meu grupo aqui, Patrick, Bruna, Bernard, Isadora, Isabelle. A gente vai falar sobre a história do chocolate, como era utilizado o cacau na antiguidade e como começou a ser utilizado os tabletes de chocolate, como eles começaram a ser fabricados, onde, os lugares de maior consumo, de maior produção e de onde veio o uso do cacau, como eles utilizavam. Meu nome é Luiz Felipe e esse é o meu grupo. Nós vamos apresentar sobre a mitologia grega. E aqui a gente vai apresentar isso aí, que é sobre a mitologia, os principais deuses, o que foi a mitologia. E é só isso. A maquete, que é o templo Olimpo, onde os deuses moravam. Meu nome é Tarso, esse é Leonardo, Danilo e Euric. A gente vai falar sobre natação. A origem da natação foi em 1875, em Roma. As primeiras competições foram poucas modalidades envolvidas e cada vez mais houveram grandes avanços na natação. A natação é um esporte muito rígido, que exige disciplina e vários métodos de ensino. As pessoas que fazem natação, elas são isentas de problemas cardíacos, melhoram o condicionamento físico, resistência pulmonar e diversas outras coisas. A natação hoje é um esporte que é conhecido mundialmente e um esporte que cada vez mais tem avançado no nosso mundo. Meu nome é Mirelle, do primeiro ano N, e estamos fazendo as mil e uma faces de Chapeuzinho Vermelho. Meu grupo é Isadora, Rodolfo, Bárbara, Tamires, Larissa e Yara. Iremos mostrar que por trás da magia dos contos de fadas existem histórias engraçadas, mas também histórias de terror. Bom dia, meu nome é Ana Beatriz e meu grupo é Comidas Típicas Mineiras. Meu grupo é formado por Gabriela, Érica, Ítala e Vitor Talma. A finalidade do nosso grupo é mostrar a nossa cultura, as comidas típicas mineiras, que precisa ser muito valorizada, porque é muito gostosa. Meu nome é Cecília, Caroline, Bia e Stephanie. O nosso trabalho é sobre moda. A gente está falando da importância da moda no dia de hoje. Porque a moda ela é vista com muito preconceito. Porque hoje em dia a moda é o que a gente veste para se sentir bem. O modo não é só roupa, sapato. Moda é pins, tatuagem, estilo de música, tudo. Meu nome é Marcelo Moura. O meu grupo é a História do Teatro e Seus Clássicos. É composto por Guilherme Luiz, Rafaela Ferrari, Pedro Camilo, Fábio Lopes, Luísa Souza, Emerson Alexandre e eu. Nós vamos contar um pouco a história do teatro, de como se desenvolveu desde quando eram as sociedades mais primitivas, usando as danças para agradecer aos deuses. A gente também está falando um pouco sobre a estrutura dos teatros, desde o teatro grego, que tem um teatro em forma de círculo, que é um semicírculo ao céu aberto,
para que as pessoas ouçam melhor e vejam melhor os atores. A gente está falando também sobre como que antes era apresentado o teatro, que era apenas por uma única pessoa e tinha as máscaras que representavam os personagens. Os principais teatrólogos existentes na Grécia que falavam sobre tragédias e comédia. E estamos falando dos quatro principais clássicos: Romeu e Julieta, O Alto da Barca do Inferno, O Alto da Compadecida e O Pagador de Promessas. E os meninos estão falando, contando um pouco da história dos autores, as peças, e contando também como que funcionavam as peças e mostrando imagens de atores que já representaram essa peça. O livro Pagador de Promessas foi escrito pelo autor Dias Gomes e conta a história de um homem muito simples que, para tentar salvar a vida do seu bufo, faz uma promessa de levar uma cruz até uma igreja de Santa Bárbara. Porém, chegando lá, como ele tinha feito essa promessa no terreiro de Candomblé, o padre impede que ele entre na igreja. A sociedade local se mobiliza para tentar ajudar ele, mas no final ele acaba morrendo. E as pessoas colocam ele morto dentro da igreja com a cruz, e dessa forma, mês depois de morto, ele consegue cumprir a sua promessa. O livro Alto da Compadecida foi escrito por Ariano Suassuna. Ele é um ator muito importante para o Brasil, porque ele ressalta muito a cultura nordestina. E nesse livro, ele, além de ressaltar a cultura nordestina, ele critica sobre a mediocridade humana e sobre a busca pelo poder e a relação entre igreja e dinheiro. Sobre O Alto da Barca do Inferno, foi escrito por Gil Vicente, que escrevia peças teatrais para a corte portuguesa no século XV e no século XVI. E conta a história de dois barqueiros, um que levava as pessoas para o céu e outro para as pessoas para o inferno, e que fazem uma espécie de julgamento com essas pessoas para decidirem se ela vai para o céu ou para o inferno, avaliando as atitudes que elas tiveram na Terra. Sobre Romeu e Julieta, foi escrito por William Shakespeare, que é um escritor muito famoso. Essa peça já foi encenada em vários países do mundo. E conta a história de dois jovens, de famílias rivais, que se apaixonam, mas como o amor deles é impedido pelas famílias, eles acabam tentando bolar um plano para ficarem juntos. E Julieta toma um licor que faz ela parecer morta, para Romeu buscar ela e eles fugirem. Só que ele pensa que ela realmente morreu e se suicida. Só que quando ela acorda, ela vê que ele realmente morreu, ela se suicida também, porque ela não tem mais o amor de sua vida. E no final disso, as famílias acabam selando um pacto de paz em homenagem aos seus dois entes queridos que foram perdidos por causa da rivalidade. Olá, meu nome é Marina, eu sou estudante do ensino médio, segundo ano do ensino médio, do Colégio Diocesano Dom Silvério. Estamos realizando o 19º Salão Científico Cultural. O meu tema é cromoterapia. Meu nome é Marina. Nós temos também a Natália, o Pedro Henrique, a Rafaela e a Lorena Abreu. Elas estão responsáveis pelo setor de massagem e aplicação cromoterápica. A cromoterapia, ela é uma técnica que faz o uso das cores para harmonizar a pessoa, equilibrar a pessoa. Cada pessoa, ela tem vários chakras no corpo, que são centros de energia. Cada chakra está relacionado a uma cor. Os chakras e a aura, ela é um centro de energia que circunda o nosso corpo. Ela é uma corrente energética que circunda o nosso corpo. E ela está representada nessas fotos, tiradas de uma máquina especial que chama máquina Kirlian. Isso significa o nosso dedo indicador. E isso é a corrente elétrica que cria os estímulos no filme fotográfico. Essa é a aura dos cachorros, provando que não é somente os seres humanos que possuem aura. Os animais e os objetos também têm aura. Tudo tem energia. É por isso que quando entramos em determinado ambiente, sentimos que há uma energia negativa ou uma energia muito positiva. A nossa feira, né, o nosso projeto Salão Cultural, é o 19º Salão Cultural que nós estamos participando, e a intenção, né, deste salão e de qualquer feira é que os alunos possam construir o conhecimento, trazer para salas de aulas, trazer para a escola este novo conhecimento. É uma forma diferente deles aprenderem, né, e interagirem com o público.
O nosso salão já é um salão que traz há muitos anos para Sete Lagoas este conhecimento. Como a nossa escola já tem 89 anos, né, então ele já é tradicional. Nós somos do primeiro ano N e estamos apresentando as histórias em quadrinhos, focando na DC e na Marvel. Meu nome é Mariana. Pauliane. Vitor. Matheus. Tawana e Samila. E, então, as histórias, resumindo assim, a Marvel e a DC são as pioneiras disso tudo. E muitas pessoas acham que surgiram das pinturas rupestres, outras já acham que já foi lá nos Egitos e tal. Mas o importante é que as influências que isso causa, até hoje, nos jovens, é muito grande. Isso a gente vê por causa dos filmes, e cards, historinhas, que temos até lá dentro alguns exemplos. Meu nome é Alexia, meu trabalho é sobre o grafite. Aqui é a Luísa, o Adriel, Marcos, Bruno e o André. Nós vamos falar sobre o grafite. O grafite não é uma manifestação artística e não é um ato de vandalismo como a pichação. E é chamada por alguns de arte urbana e cresce cada vez mais nas cidades do mundo. A história do grafite. O vestígio mais fascinante deixado pelo homem, sem dúvida, foi a produção artística. As manifestações mais antigas deixadas pelo homem foram os desenhos nas paredes das cavernas. As pinturas rupestres são os primeiros exemplos de grafite na história da arte. Antigamente eram utilizadas terras de diferentes tonalidades, pinturas, ossos fossilizados, gorduras de animais e até mesmo carvão. Hoje nós utilizamos tinta spray e tinta em lata. O grafite chegou no Brasil em 1970. Em São Paulo. Os brasileiros não gostaram do grafite norte-americano e botaram o jeito brasileiro de grafitar, que hoje é conhecido em todo mundo. Ali a gente tem imagens do grafite brasileiro, que é o em cima, mais colorido, descontraído. E embaixo, o americano, que tem mais desenhos, é um pouco mais sério. Nós vamos falar sobre Oscar Niemeyer. Meu grupo é Vanderlei, Luiz Felipe, Júlio e Matheus Pereira. Oscar Niemeyer é o principal arquiteto de Brasília. Ele nasceu no Rio de Janeiro. Ele é filho de Oscar Niemeyer Soares e Delza. Ele construiu a cidade administrativa, o Congresso Nacional, a sede das Nações Unidas, junto com o francês. Aí, agora, atualmente, ele tem 103 anos, continua desenhando. Atualmente, a obra que ele está construindo é uma igreja perto da cidade administrativa. Uma frase que marcou Oscar Niemeyer foi quando ele terminou de construir o palácio. Quem for no Brasília pode gostar ou não do palácio, mas não podem ser parecidas. Arquitetura é invenção.